Gente, ela tá um furacão. A gente olha na agenda e tá em Manaus. Aí no outro dia tá lá no Piauí, depois tá em Recife. Disse, meu Deus do céu, Fortaleza, não faz pausa. É correndo pra ver a família, né? Vai ao supermercado como marido do mundo. É dar conta de tudo, né? Oh, tem que dar. Parece que tá arrasa. E ela se joga. Ah, ela se joga, ela dança. Quando ela chegou pra mim, que ela cantou. Hã? Aí é o termômetro, né? Vai a criança, até o adulto, não tem. É.